Leve ela para a cela. Você não é como os outros. O que você disse? É diferente. Conheço os Helghast. Melhor que eles mesmos. Eles têm uma essência. Algo que você não tem. Está manchado com outro sangue. Se me der uma amostra, eu lhe diria com prazer que porcentagem do seu genoma é Vectan. Meu palpite? Mais da metade. Leve ela daqui! Agora! Todos vocês vão morrer. Trânsito passando por aqui hoje, mais do que o normal. Estão convocando unidades de todo lugar. É a espera que mexe com a sua cabeça. Agora que está aqui, todo as mundo coisas tem vão passagens. Andar, hein? Toma um descanso. Finalmente alguma coisa. Por aqui, senhor. Desculpe, senhor, só uma formalidade. Ok, liberado. Prossiga. É. Consigo acompanhar? Não tem mais coisas. Tudo mais. A chanceler Grisari fez outra declaração provocativa ao ministro.